Então, se a pessoa acorda e vai para um trabalho de bosta, que ela odeia aquele trabalho e ela permite ficar naquele trabalho, ela não está sendo honesta com ela, com a força maior que criou. Eu não sei se essa pessoa chama isso de Deus, vida, destino, eu não sei o que ela chama, mas ela não está sendo honesta com ela. Cada vez mais as pessoas elas estão deixando de enxergar coisas que realmente são importantes para suas vidas, e isso são coisas desafiadoras, né? Do tipo, ah, eu quero mudar minha carreira, eu quero mudar minha saúde, eu quero salvar o meu relacionamento. São jornadas épicas, jornadas de herói. Um herói tem que passar por isso, né? Ir lá e matar o dragão, aquela coisa toda. E as pessoas elas estão deixando de encarar coisas complexas para poder ter prazeres mais imediatos. Acontece que os sonhos vão morrendo. Então, um exemplo, ah, para que que eu vou mexer nesse negócio de, pô, ter um casamento melhor e discutir relação se eu tenho Netflix e se eu tenho chocolate? Para que que eu vou mexer com essa minha negócio de carreira se eu já tenho uma carreira que eu ganho um valor médio, os meus amigos ganham a mesma coisa? Por que que eu vou buscar ser abundante financeiramente, dar um trabalho louco? Para que que eu vou buscar isso se pelo menos eu posso tomar chopp com os meus amigos todo final de semana? E as pessoas elas vão se anestesiando com essas situações. Então, é muito mais nobre você conseguir fazer, por exemplo, passar por um processo de uma dieta e conseguir perder 15 quilos e entrar num jeans dois, três números menor, é muito mais nobre do que ir lá e ter um prazer imediato, comer um chocolate e resolver aquela insatisfação. Cada vez mais estamos num mundo onde cada vez está mais fácil ter prazer e as pessoas estão se anestesiando com esse prazer mais imediato. Existem pessoas que estão querendo dar um primeiro passo para poder mudar. Essas pessoas elas começam num nível de perfeccionismo muito grande. Elas esperam dominar tudo para poder dar o primeiro passo, sabe? Elas esperam, elas querem um contrato com o universo que não vai ter erro. Se eu sair do meu serviço público e for trabalhar, abrir meu próprio negócio, não vai ter erro. Se eu sair desse trabalho que eu trabalho há 15 anos e eu ganho aqui 5, 6, 7 mil reais, 10 mil reais, eu vou abrir meu negócio, não vai ter erro. Elas querem um contrato, elas querem uma segurança, elas querem um acordo com o destino. E esse acordo não existe, tá? O que existe nesse processo é um processo mínimo de preparação e o fato de você assumir de fato um risco. E eu acredito que essa vida épica que eu defendo tanto, ela acontece num campo onde é um campo onde está cheio de risco, entende? É muito arriscado você buscar ter um relacionamento apaixonante. Claro que é muito mais fácil, né? Você estar num relacionamento falido, onde você tem uma pessoa que te trai e essa pessoa fica com você por comodidade. Você sabe que você vai ter sempre ali dividir o mesmo teto, as contas vão estar pagas, mas essa conta não fecha a longo prazo. É muito mais simples você trabalhar num lugar onde você se sente subutilizado pelo potencial imenso que a pessoa tem, mas mesmo assim ela está ganhando 6, 7 mil reais, talvez isso já é incrível, porque é mais do que os amigos ganham. É muito mais simples você ficar nesse processo. Se a pessoa está disposta a ganhar muito, ela tem que jogar um jogo de risco. E esse jogo de risco, como é que a gente mitiga esse risco? Como é que a gente diminui esse risco? Com preparo. Só que é um preparo mínimo. As pessoas elas esperam assim: eu vou querer dominar e preparar tudo, eu tenho que estar completamente seguro de tudo que vai acontecer para eu me lançar. E aí a coisa não acontece. É como se eu estivesse buscando aprender a nadar no oceano aberto lendo um livro. Então, não vai funcionar, porque em algum momento alguém vai ter que me empurrar no oceano para que eu comece a nadar. E as pessoas elas esperam isso. Então, para uma pessoa que está começando a pensar, beleza, Wendel, qual que é o primeiro passo que eu dou para começar um processo como esse? Eu acredito que a pessoa precisa fazer um processo de transição. Como é que seria esse processo de transição? A pessoa precisa entender, precisa ter na mente dela, o mindset dela precisa estar ajustado para um conceito de transição e um conceito que o Walter Longo, que foi
mentor das empresas do Roberto Jussi e tudo, foi CEO do Grupo Abril, enfim, Roberto, o Walter Longo tem um conceito que ele chama de good enough, bom, suficientemente bom, que é o seguinte: beleza, eu preciso dominar algumas áreas para poder começar a empreender, para poder seguir um caminho, abrir meu próprio negócio. E eu preciso aprender algumas coisas, mas eu não preciso ficar mestre naquelas coisas. Eu preciso ter um conceito de saber um pouco sobre aquelas coisas. Se eu souber um pouco sobre aquelas coisas, o suficiente para poder avançar, já tá bom. Porque as pessoas querem dominar demais. E quando você quer dominar demais, você é cometido pelo perfeccionismo e você não sai. Você fica na inércia, fica travado, né? E pensando nisso, fazer um processo de transição. Mais ou menos assim. A pessoa tá hoje aqui, o faturamento dela... vem hoje 100% de uma oportunidade, de um trabalho, de um concurso público, eu não sei. Só que isso não gera paixão para ela, mas o faturamento dela vem para cá e dinheiro é muito importante, né? É de ouro, mas é uma gaiola, entende? É legal, mas continua sendo uma gaiola. Ah, mas é que eu recebi uma promoção. A gaiola agora está cravejada de diamantes, mas continua sendo uma gaiola. Não interessa o que você vai me falar, é ainda uma gaiola, você não está feliz ali dentro, né? E aí você está ali naquela gaiola, tá? Você está ganhando ali, vamos supor, 7 mil reais e tudo, e você tem uma outra paixão que você vê que esse é o seu chamado, só que isso não te rentabiliza ainda. E aí, o que você faz, né? Você vai pedir demissão disso daqui e vai começar a trabalhar com isso? Não é adequado. Você precisa fazer uma transição. E a transição funciona quando você começa a operar uma outra coisa, que poderia ser uma franquia, poderia ensinar alguma coisa, você poderia abrir seu próprio negócio de várias formas, virar sócio de alguém, enfim. E o seu fluxo de energia diminuiria aqui e aumentaria aqui. Então, ao longo de um tempo, que seriam 6 meses ou 1 ano, aconteceria essa transição, onde vai diminuir sua energia de um lado e aumentar do outro. Esse processo, ele é suave? Não. Nem um pouco. Ele é estressante, ele é difícil. Quando você achar que vai ser difícil, vai ser mais difícil ainda. Então, essa transição, diminuir a energia de um lado e aumentar para o outro, vai ser uma janela estressante. Talvez você tenha que trabalhar nesse projeto B ou estudando coisas para o projeto B finais de semana. Você tem que ir até 1 da manhã, você tem que dormir menos, tem que tomar mais café, mas isso vale a pena. Não existe nenhum tipo de desenvolvimento na vida que aconteça de forma suave. Nada acontece de forma suave. Os maiores avanços que todo mundo teve foi com uma decepção, foi com uma porrada, foi com uma notícia muito ruim. Aquilo faz você se encher de energia para poder avançar. Então essa transição precisa acontecer a nível de energia, experiência e faturamento. Isso aqui vai começar a te dar um faturamento pequeno, isso aqui vai diminuir seu faturamento até que essa transição aconteça. É assim que eu vejo que alunos meus fazem e dá muito certo. Quando a gente acompanha em treinamento e tudo, e dá muito certo. Mas o que eu tenho certeza, com todos os clientes que eu já atendi, eu treinei mais de 115 mil alunos presencialmente nos últimos 2 anos, é muita gente. E o que eu sei que essas pessoas passaram? Elas passaram por isso, foi difícil, mas todas elas que eu encontro depois disseram: foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Eu gosto muito da ideia de um grande pensador americano chamado Mike Murdock, e ele fala isso no livro Designo. E ele fala o seguinte: que a missão da pessoa precisa ser, a visão dele, eu concordo com isso, precisa ser resolver no mundo aquilo que mais incomoda ela, aquilo que mais toca ela. Então, todo mundo que estiver vendo essa entrevista, o que que mais te incomoda? O que que mais te toca? Qual que é o seu chamado? Ele está ligado a isso. Possivelmente, pessoas que não suportam injustiça vão se realizar dentro da área de direito, possivelmente. Principalmente pessoas que odeiam ver pessoas que têm potencial e não performam vão se dar muito bem na área de coaching e desenvolvimento humano. Então, o que que te incomoda no mundo? E tendo essa visão em relação ao que mais te incomoda no mundo, busque formas de você ajudar pessoas em relação àquilo, ajudar com produto, serviço, o que for. E, pelo amor de Deus, não fique travado, como eu falei no começo dessa entrevista, de você precisar dominar tudo para poder avançar. Não fique travado nisso. Você preparar, atirar e depois você mira. Sabe, as pessoas elas estão preparando, mirando demais e elas não atiram. Você tem que começar a atirar e depois você sai mirando. Isso é a realidade do mundo
empresarial, empreendedor. Não é você ficar planejando demais, fazendo um plano de negócio. Plano de negócio não existe. Para plano de negócio, depois que o seu negócio está aberto há um ano, aí você faz plano de negócio. Sabe, a realidade do mundo lá fora é isso, você entende? Então se joga, se lança, vale muito, muito, muito a pena. Você está com medo? Vai com medo, vai desse jeito mesmo.